Estamos iniciando o Defesa em Foco, um programa de entrevistas e debates pertinentes à área de defesa e tecnologia. Este programa é distribuído pela Defesa TV, agora também em podcast. Exatamente. Eu estou aqui apenas para dar um recado bem rapidinho para você que acompanha a Defesa TV, está sempre conosco aí, seguindo com as matérias, seja de tecnologia, defesa, as informações como nós já tivemos aqui pelo YouTube e pelo nosso site, que é www.defesa.tv.br. Agora, também em podcast. Exatamente. Não esqueça de acessar a plataforma aí do seu podcast e baixar o nosso conteúdo. Procura lá, Defesa TV, na web, no YouTube e agora também em podcast.